Fala aí, meus amigos fãs de uma jogatina saudável tranquilos, aqui é o Vigia e hoje vamos para aquele tradicional Meme Gamer de todo ano. Para quem não conhece, o Meme Gamer é uma iniciativa do blog Marvox Brasil que já está na sua sétima edição e nele a gente recapitula os jogos que foram jogados ao longo do ano que se passou. No meu caso, eu separo 10 jogos que eu terminei e eu falo para vocês aqui as primeiras impressões, o que eu achei, faço uma breve análise, dou um breve parecer para vocês. Eu separei um ponto forte de cada um que fez com que ele entrasse nessa lista. Então eu não vou me alongar muito, senão o vídeo vai ficar gigante, beleza? Então, vamos lá. Jogatina saudável. Eita, preula. Lembrando que essa lista não tá numa ordem de preferência, qual é melhor, qual que é pior. Tá só organizado de uma maneira maluca que vem na minha cabeça, mas eu resolvi começar por onde eu terminei a lista do ano passado. Então, se você quiser ver, tem aqui, eu vou deixar na descrição os dois vídeos que eu fiz, tanto de 2015 quanto de 2016. Eu gostaria que vocês também dessem uma checada nos parceiros que também participaram dessa iniciativa, o que você jogou em 2016. 2017. E começando com ele, amados por um, odiado por muitos, Castlevania Lords of Shadow. Lords of Shadow está nessa lista simplesmente pelo fato de ele ter uma mitologia que me agradou muito. Cada monstro, cada cenário que você vai tem uma historinha. Então eu fiquei fascinado com o carinho que a empresa deu ao produzir e dar detalhe para cada personagem, para cada monstro que você encontrava. Esse daqui foi um dos poucos jogos que eu parava, eu lia tudo e eu gostava de tudo que eu via, ou quase tudo que eu via. Foi uma jogatina muito legal, eu fiz as cegas aqui, as DLCs eu fiz separado e acho que foi até bom porque o chefe final é muito complicado, ia demorar muito. Mas uma belíssima jogatina, Lords of Shadow me agradou muito. Eu somei 42 horas e meia. Às vezes eu vou olhar para ali, porque é onde tá minha colinha do tempo jogado, beleza? Então, primeiro da lista, Castlevania Lords of Shadow. E o segundo da lista, eu fiquei na dúvida qual que eu colocava e optei por Castlevania Lords of Shadow 2. Não me agradou tanto quanto o primeiro, mas ele fez uma coisa que eu gostei bastante. Conseguiu colocar em aplicação um mundo aberto que eu gostasse. Sou o tipo de cara que costuma me perder muito em mundo aberto. Ficava com receio de começar a história e de repente eu tava vendo que eu tava entregando os tomates de uma avó pra sua neta que mora 30 km ao sul. Quando não, o Lords of Shadow 2 deixou isso daqui numa prática bem simplificada. E eu gostei, eu achei que ele condensou legal, a história foi bacana, deu uma continuidade interessante. Eu fiquei na dúvida se eu colocava esse ou o Mirror of Fate. No entanto, eu optei por esse daqui me agradou mais, né? É engraçado, porque a maioria das pessoas gostaram mais do Mirror of Fate, mas quem sabe a gente não dedica um tempo depois pra falar dessa trilogia. Lords of Shadow 2 me rendeu 17 horas de jogatina. Também joguei na Steam. Uma jogatina muito boa se você jogar. É imprescindível que você jogue o Mirror of Fate. Se você for jogar, joga um, você vai. Se você gostar, você dá continuidade pra jogatina, beleza? Segundo lugar da lista, Castlevania Lords of Shadow 2. Em terceiro lugar da lista, nada mais justo do que Castlevania 3! Ou Akuma jo Densetsu, a lenda do castelo demoníaco. Nos Estados Unidos é Castlevania 3, a maldição de Drácula, né? Mas a versão que eu terminei foi a Akuma jo Densetsu, né? A lenda do castelo demoníaco. Você vai falar, porra, Vigia, mas você já não tinha terminado Castlevania 3? Sim, eu já tinha terminado, mas eu nunca tinha terminado sem usar Continue. E esse ano eu me propus que eu ia jogar até eu conseguir terminar. Na verdade, eu imaginei que eu só ia conseguir agora em 2018. Mas eu fui pra praia e aí eu levei essa belezinha aqui, ó. Que é um iPega, e eu consegui ficar jogando ele no celular. E o tempo que eu fiquei lá, eu falei, bom, eu vou terminar uma vez todo dia. Então você termina uma vez, você usa 10, continue. Na outra você termina, você usa 5. E a hora que você vê, depois chega um dia que você termina sem usar continue. Castlevania 3 me representou uma conquista esse ano, por isso que ele tá aí. Castlevania 3, no caso, o Akuma jo Densetsu, que é a versão japonesa, que na minha opinião é muito melhor. Joguem então o Akuma jo Densetsu, versão japonesa, tem ROM traduzida, é fácil de achar. Então, terceiro lugar da lista, Akuma jo Densetsu. Quarto lugar da lista, esse vai surpreender muitos, ou não, né? Quem sabe, não sei. Mas aqui está Star Fox Zero! Esse jogo aqui muita gente reclamou, muita gente falou que não gostou e tal, eu fiquei até com certo receio quando eu adquiri. Mas no final das contas eu gostei bastante porque ele me representou uma nostalgia por um jogo querido. Para quem não sabe, Star Fox 64 é um dos meus jogos favoritos. E eu pude sentir um pouquinho daquela emoção de jogar o Star Fox 64 jogando essa belezinha aqui. Tá certo que ainda é um pouco difícil para comparar, mas foi uma jogatina extremamente agradável. A gente controla ele pelo U-Pad e é meio difícil de você mirar. Mas depois de um tempo eu me acostumei, a gente tem que toda hora estar recalibrando. E depois de algumas horas de jogatina fica até fácil. É um jogo interessante, se você tem um Wii U eu acho que vale a pena você jogar. Então tá aí ó, quarto lugar da lista, Star Fox Zero.
Quinto lugar da lista, não poderia faltar ele, Volgar the Viking. Como que um jogo chamado Volgar não pode ser bom? Uma das grandes conquistas desse ano, eu acabei de falar de conquista no Castlevania 3, mas o Volgar também representou, porque ele é um jogo que é conhecido por ser muito difícil. Mas no caso eu não coloquei ele aqui por causa da sua dificuldade, mas sim por questão das suas homenagens. Ele tem uma jogabilidade que lembra muito alguns jogos clássicos, como o Rastan Saga e o Super Ghosts and Ghosts, e Ghosts and Ghosts, obviamente, né? Tem algumas referências ao Rastan. Então tem muita coisa interessante. Volgar the Viking foi um jogo indie que me surpreendeu esse ano, que me rendeu, no caso aqui, 11 horas de jogabilidade na Steam. Terminei, lembrando que eu terminei no caminho mais fácil, o caminho mais difícil é muita treta. Quem sabe um dia, se eu criar coragem, a gente volta lá. Então, Volgar the Viking, quinto lugar na lista. Em sexto lugar da lista, ele que voltou do inferno, Slain, Back from Hell. Quem não conhece o Slain deveria conhecer, porque ele lembra tudo desse canal aqui. Então é um jogo que é bem sanguinário, tem uma temática tensa, tem bastante heavy metal, lembra em alguns elementos Castlevania em certas partes, né? Principalmente nos cenários. Mas o Slain, o que acontece com ele, ele tá nessa lista porque quando eu vi que ele tava sendo desenvolvido, eu falei, cara, eu preciso desse jogo, eu preciso desse jogo. Só que, no entanto, quando ele lançou, eu vi que ele tava cheio de bugs e tal. Eu fiquei, ah, eu não vou comprar, vou esperar mais um pouco. Chegou uma promoção, tava bem barato, eu peguei e eu não me arrependi. E depois eu fui descobrir que, na verdade, eles mudaram o nome do jogo. Originalmente era só Slain, aí eles fizeram Slain Back from Hell. Porque o jogo aí, sim, ele cumpriu com suas expectativas. E é por isso que ele tá aqui nessa lista. Porque aí ele cumpriu com aquilo que eu estava esperando. Tava cheio de defeitos e depois ele melhorou tanto que mudaram o nome. Back from Hell. Back from Hell saiu do inferno dos bugs e veio aqui para contentar. Então, tanto esse quanto o Volgar the Viking eu terminei em live. Foi uma experiência bem satisfatória. Só que ele é bem mais curto. No caso aqui ele me rendeu 7 horas de jogatina. Então, por cumprir com suas expectativas, em sexto lugar na lista, Slain Back from Hell. Em sétimo lugar da lista, não poderia ficar de fora, Dark Souls 2 Scholar of the First Sin. Quem assistiu o vídeo do ano passado sabe que eu joguei o Dark Souls 1 e eu gostei demais da experiência do Dark Souls 1, o que me fez comprar o Dark Souls 2 Scholar of the First Sin numa promoção com 75% de desconto. No caso, ele tá na lista porque o pessoal falava tão mal desse jogo que eu fui jogar e eu me surpreendi. Então, enquanto o Slain, ele cumpriu com suas expectativas, o Dark Souls 2, ele superou as suas expectativas. No caso do Dark Souls 2, eu joguei 118 horas na versão da Steam. Eu ainda não acho que ele é um jogo tão completo quanto é o 1, quanto é o 3. Mas ainda assim, Dark Souls 2 se mostrou um excelente jogo. Eu estava esperando um jogo bem inferior a isso e, no entanto, eu me surpreendi. Então, surpreendentemente, Dark Souls 2 em sétimo lugar nessa lista. Em oitavo lugar da lista, ele! Já falamos do 2, agora é o Dark Souls 3. No caso aqui, eu tô jogando Fire Fates Edition, mas eu joguei muito a versão do PC e foi o Dark Souls que talvez eu mais tenha jogado esse ano pelo fato das transmissões na Twitch. Fiz bastante Dark Souls 3, a gente chegou até o NG+6. Foi isso? Eu acho que foi. Se não foi mais 6, o mais 5 tá faltando só as DLCs. Me renderam 145 horas de uma belíssima jogatina. Ele está na lista porque ele tem batalhas com chefes sensacionais. Pra quem já jogou esses NG, vai entrando no NG+1, +2, +3, sabe que chega uma hora que a gente praticamente só faz batalha com chefe, né? Você fica poucos minutos no mapa e depois já entra nos chefes. E o Dark Souls 3, toda vez que você enfrentar um chefe, você ficava feliz. Eu, no caso, né? Ficava muito feliz. Então isso rendeu a ele esse lugar aqui na lista. Em oitavo lugar, então, Dark Souls 3, por suas belíssimas batalhas com o chefe. Em nono lugar, ele que me surpreendeu. Na verdade, não me surpreendeu, porque eu já sabia que eu ia gostar muito do jogo. Bloodborne. Nossa senhora, tá tudo de ponta cabeça. Bloodborne. Bloodborne é um jogo que eu, desde que eu terminei o Dark Souls 1, eu já queria jogar. Só que eu não tinha um Play 4, né? Então, isso fez com que eu jogasse o Dark Souls 2 e o Dark Souls 3 sem escudo. Por isso que vocês viram, que viram detonar o Dark Souls 1, viram que eu joguei com a Carminha sem usar escudo, né? Nada de defender. Então, fez com que desde o início eu treinasse a minha esquiva. E o que faz ele ficar nessa lista é a temática do Bloodborne. Eu fiquei em dúvida quanto à ambientação ou temática. Embora sejam termos que lembrem significados semelhantes, eles são diferentes. A temática de Bloodborne, você ser um caçador, caçando feras, caçando monstros mesmo, naquele cenário todo vitoriano, caras, é um negócio que eu sempre esperei por um jogo assim. Toda vez que eu vou jogar Bloodborne, alguém tem que pegar e bater na minha cabeça pra eu desmaiar. Senão eu não paro de jogar isso aqui, é bom demais. Então isso fez com que Bloodborne fosse o jogo que eu mais gostei de jogar
em 2017. Talvez não o que eu mais tenha gostado de jogar, porque vocês vão ver o décimo lugar ainda, mas com certeza foi o jogo que mais me surpreendeu positivamente. Eu esperava que o jogo ia ser bom e ele foi melhor ainda, foi além. E a minha esperança é que esse daqui um dia saia da exclusividade para outras pessoas que não têm PlayStation 4 poderem jogar também, porque é muito bom. Muito bom mesmo. Bloodborne eu peguei no finalzinho do ano, mas isso já me rendeu 70 horas de uma excelente experiência. Em décimo lugar, não podia faltar ele que já apareceu antes, mas como que eu poderia deixar de fora dessa lista? Diablo 3, esse reflexo me quebra as pernas. Diablo 3 tá aqui porque simplesmente foi o jogo que eu mais joguei em 2017. Tivemos 4 temporadas excelentes de Diablo, então eu pude jogar de Monge, de Demon Hunter, de Necromancer e de Bárbaro, que aliás foi algo que trouxe muita gente que tava fora do Diablo de volta. O pacote de expansão, Ascensão do Necromante, fez com que muitos voltassem a jogar. Foi bem interessante você ver o jogo voltando com muita gente. E logo em seguida, no patch de atualização 2.6.1, eu acho que foi esse, deu uma bufada nas classes gerais. Então um monte de builds que eram clássicas, que o pessoal gostava de jogar, voltaram a ser fortes. E isso fez com que mais gente ainda voltasse a jogar. Tanto é que eu ouvi de muitas pessoas falarem: nossa, essa tá sendo a melhor temporada de Diablo 3 em tempo. Ficou um pouco difícil estipular o tempo que eu joguei Diablo 3 esse ano, mas pegando o tempo dos personagens novos, os que eu atualizei, eu estimo que foram pelo menos 420 horas de Diablo 3. O que fez com que ele não pudesse ficar de fora dessa lista, mesmo ele já tendo aparecido antes. E é isso aí, pessoal, esses foram os 10 jogos que eu terminei em 2017 que eu achei que valeriam a pena estar nessa lista. Digam aí, algum jogo marcou vocês esse ano? O que vocês acharam? Lembrando que vai ter uma parte 2, que na verdade aí não vai ser do Meme Gamer, mas que vai ser os jogos que eu quero terminar em 2018, que eu planejo, que tem jogo que tá na lista faz tempo e eu tô deixando ele de escanteio ali, daqui a pouco ele vai ficar meio triste. Muito obrigado pela companhia e também queria agradecer ao meu amigo Marvox, do Marvox Brasil, sempre uma honra participar aí do Meme Gamer. Então é isso aí, gente. Até o próximo vídeo. Valeu e tchau.